Sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer mais uma lembrancinha para a Páscoa utilizando materiais recicláveis. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. E sem mais delongas, bora para o passo a passo? Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal ou... Aê! Pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, e os meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram. Pessoal, esse moldezinho aqui, os créditos vai para o artesão, né? Eu não sei quem foi que criou, mas eu gostei do molde e estou resolvendo trazer aqui no meu canal. Os créditos vai para quem criou, né? O modelinho desse coelhinho que vai ser do trabalhinho de hoje, eu também utilizei, ó, para fazer essa lembrancinha aqui utilizando garrafa PET, ó, para a Páscoa. Eu vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo para vocês. Olha que gracinha que ficou, ó. Uma fofura, ó. Ó, aqui é para você estar colocando um doce, né? Então, vamos pro trabalhinho de hoje, né? Pessoal, aqui, material reciclado de hoje vai ser o CD e uma caixinha de leite. Nesse trabalhinho, eu vou estar utilizando 5 CDs, né? Eu já deixei a minha base aqui adiantada, porque para adiantar também o processo, né? Mas eu vou estar mostrando para vocês como é que eu fiz. Aqui, ó, na nossa base, eu estou utilizando 3 CDs. O que que eu fiz? Passei um pouquinho de cola aqui, colei aqui. Passei um pouquinho de cola aqui, colei aqui. Feito esse procedimento, os 3 CD coladozinho, né? Eu fui, apoiei no EVA e vim fazendo, tô riscando, né? Riscando e depois vim colando, tanto do lado quanto do outro, né? Os 3 CDzinho, por isso que ficou assim encapadinho desse jeito. E essa base aqui, pessoal, essa partezinha branca aqui, é o mesmo procedimento. Eu peguei o CD, apoiei, quem me acompanha aqui já há um tempo sabe, né, que eu gosto muito de estar utilizando desse jeitinho. Apoiei do jeito que tá aqui no EVA na cor branca, ó, como é que ficou lá embaixo. Tudo encapadinho. E vim com uma moedinha aqui, eu utilizei aquelas moedinhas de 50 centavos, aquela fininha. E vim fazendo toda a marcação. Você coloca a moedinha aqui em cima, é que eu não tenho uma moeda aqui na mesa. Você coloca a moedinha aqui em cima e vai fazendo esse acabamento. Não, já falei. Aí ficou assim, ó. Depois eu vim dando um acabamento, né? Antes de colar no EVA na cor branca, eu vim dando acabamento com essa tirinha aqui, né? Dourada, né? Então, feito esse procedimento, eu vou deixar aqui reservado. Quase que ele ia da vida, né? Aí, pessoal, pra fazer a base daqui de cima, né? Do nosso coelhinho ficar aqui em pezinho, o mesmo procedimento que eu fiz aqui, eu vou estar fazendo aqui, ó. Como vocês podem ver. Aqui eu estou utilizando 2 CDzinhos. O que que eu fiz aqui? Você vai pegar aqui, ó, passa um pouquinho de cola aqui, colou um CD no outro, eu vou estar falando aqui a altura do meu que ficou. O meu ficou de altura, ele ficou 20 e meio. O que que você vai fazer? Você vai colar um CDzinho no outro, vai marcar aqui, ó, 20 e meio. Quando der 20 e meio aqui, você vem fazendo uma linha aqui e corta o excesso, para ele poder ficar assim, ó. Retinho na parte de baixo. Feito esse procedimento, né? Agora eu vou vir aqui com a minha amiga cola instantânea. Eu cortei uma tirinha bem fininha aqui, ó, para poder tá dando acabamento também. Pessoal, aqui não precisava encapar na parte de trás, né? Até porque eu vou vir dando acabamento aqui no EVA na cor branca. Mas eu optei para poder também ficar mais firme, né? Vou vir aqui dando acabamento. Eu só vou vir aqui, ó. Vou colar um pouquinho aqui também. Isso aqui não colou. Ó. Vim aqui, ó, passando um pouquinho de cola em volta do meu CD, e vou vir colando essa tirinha. Vai passar um pouquinho aqui pro outro lado, mas aí depois você vem cortando o excesso, ó. Só você vir fazendo esse procedimento aqui. Aqui, ó, eu venho com a ajuda da minha régua. Você dá continuidade. Aqui é um meio de acabamento, né? Pra não aparecer, não ficar aparecendo o CD. O mesmo procedimento que eu fiz aqui, que eu estou fazendo aqui, eu fiz naquela outra partezinha também de baixo. Já tenho vários outros também trabalhando aqui, né? Reciclando o CD.
Quem me acompanha que sabe, eu adoro utilizar materiais recicláveis aqui nos nossos trabalhinhos. Ó, mesmo procedimento, eu vou vir com a régua pra poder encapar aqui direitinho, né? A beiradinha aqui. E ó, pega esse procedimento, você vem aqui, ó, e tira o excesso, porque essa parte daqui não precisa forrar. Ó, aí, como vocês podem ver, vazou um pouquinho aqui, né? Eu não vou tirar agora, porque isso daqui acaba com o corte da nossa tesoura, eu vou deixar reservado aqui. Aí, depois de tirar esse excesso aqui, eu vou vir colando nessa partezinha aqui para dar o acabamento. Eu vou deixar aqui no cantinho, e agora eu vou vir falando aqui pra vocês a respeito da nossa caixinha de leite, né? Aqui, pessoal, eu cortei essa caixinha aqui, ela ficou 11 centímetros, né, a altura dela. O que que eu fiz? Para encapar no EVA na cor laranja aqui, eu cortei 9,5. A caixinha, o total todo, ficou 11. E essa parte laranja aqui, onde eu encapei, ficou 9,5. Ó, vocês podem perceber aí no vídeo que eu deixei essa partezinha aqui desencapada, né? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou vir dando acabamento. E antes de dar o acabamento aqui, eu me esqueci de falar com vocês também. Eu peguei a tira de EVA para forrar aqui, né? E fiz 3 listras, né? E depois eu vim passando um giz pastel para poder dar esse efeito aqui para representar a cenoura, né? Vim aqui também, ó, com esse EVA na corzinha verde. O comprimento dele ficou 29 centímetros. E a altura, deixa eu ver aqui para vocês, a altura que eu deixei, ficou 15 centímetros, mas aí aqui é uma ideia, né? Vocês deixam aí a altura que vocês quiserem, né? Esse daqui é meu primeiro que eu estou fazendo aqui também com vocês, ó. Eu vou vir aqui picotando, respeitando uma partezinha lá de baixo, né? Não vou cortar até embaixo não, tá? Deixa pelo menos um dedinho aqui, já tá o suficiente. Ó, vou vir cortando toda essa partezinha aqui. Isso aqui é pra representar a partezinha da nossa cenoura. Procura cortar retinho, tá, pessoal? Na mesma espessura. Ó. Feito esse procedimento, ó, tá tudo cortadinho. Aqui, se vocês quiserem também colocar na prancha, né, pra dar um movimento aqui, fica a critério de cada um. Eu optei não ligar não, até porque aqui o maçarico já tá ligado. Tô calor caramba. Ó, você vai vir aqui, ó, encapando. E lembrando que a emenda eu deixei pra cá, ó. Tá desse ladinho. Agora é só você vir aqui, ó. Eu vou vir com a emenda no mesmo lugarzinho. Ó. E vem forrando essa partezinha aqui, ó. Procura deixar bem retinho da partezinha laranja, ó. Passa a cola. Vem forrando bem retinho. Pra não ficar aparecendo a caixinha de leite, né? E aqui a intenção é não mostrar, né, qual foi o material reciclado. Rápida e fácil, e como eu sempre falo, né? O meio ambiente agradece. Ó, vou tirar aqui um pouquinho que sobrou. Tirei um pouquinho só aqui, ó. Ó, como é que ficou? Ficou assim a nossa caixinha, né? Agora, aqui, ó, como eu falei, se vocês quiserem estar aquecendo, né, fica a critério de vocês. Aqui, pra fazer um lacinho, aqui eu deixei na mesa aqui pra poder mostrar pra vocês a fita de cetim, na corzinha verde, ó, a fitinha de cetim. Ou então, quem não tiver a fita de cetim, pode estar utilizando esse negocinho aqui, ó. É uma fitinha plástica, né? É aquelas fitinhas que quando você vem com a tesoura, você faz assim, ó, e ela fica assim, ó, enroladinho. Aí é opcional, você pode estar utilizando o que você quiser, né? O que você também tiver na sua casa, né? Eu deixei reservado aqui, daqui a pouco eu vou cortar um pedacinho e tá amarrando aqui. E meio de acabamento aqui da nossa peça, pessoal, aqui tá... Fitilho. Fitilho? Ah, o Anderson viu ali, tá escrito ali, fitilho. Ó, essa daqui é fitilho e a outra é fitinha de cetim, né? Eu não sei qual que eu vou estar utilizando, mas eu acho que eu vou estar utilizando essa daqui mesmo. Mas aí depois eu vejo. Aí o que que eu vou fazer? Para dar o acabamento aqui, eu não vou encapar a parte de baixo, até porque é desnecessário, que nós vamos vir colando na nossa base, né? Eu vou utilizar aqui esses dois apliques, né?
é da nossa parceria aqui do canal, Mar de Aflites, da Eliane, né? Quem quiser estar adquirindo, ela entrega para todo o Brasil, né? Eu vou estar deixando o link do catálogo dela aqui na descrição do vídeo, tá, pessoal? Faça seu pedido, vale super a pena, ó, como vocês podem ver, é uma peça mais linda que a outra. E quem quiser estar dando uma olhadinha, eu tenho um vídeo também onde ela me mandou uma caixa, né? E eu mostrei vários modelinhos. Agora eu vou vir aqui centralizando. Isso aqui faz muita diferença na nossa peça. Ó, assim. Vou colar aqui. É assim, é um modelinho. Vou passar a cola aqui. Vou colando assim um pouquinho pra cima, pra não ficar essa partezinha aqui, né? Batendo ali, na parte de baixo. E agora eu vou vir passando um pouquinho de cola aqui, ó. Bem pouquinho. É porque como ele é cheio de detalhe, pra também não ficar vazando cola. Ó, só um pouquinho. Ó, colei aqui. Olha como é que ficou, pessoal. Agora, eu vou vir aqui com esse lacinho, que eu já tenho um vídeo no canal. Se vocês quiserem também, pode estar utilizando aplique, mas eu já tenho um vídeo aqui no canal, né? Eu resolvi estar fazendo laranjinha para poder combinar aqui. Eu vou deixar o link também na descrição, ó. Esses dois modelinhos eu já ensinei aqui no nosso cantinho. Vou vir colando aqui na parte do meio para dar o acabamento. A cor também, pessoal, é opcional, tá? Aí vocês podem estar fazendo da corzinha que vocês quiserem. Vou pegar aqui, ó, um pedaço. Vou meio que dar uma amarrada aqui pra vocês verem. Aí depois eu vejo se eu vou deixar com a fita de cetim ou até mesmo com esse daqui. Aqui, ó, vocês podem estar colocando um monte de bis, bombom, que é de serenata, né? Aí você vai deixando uma arrumadinha aqui, ó, uma tinta da cenoura. Eu tô fazendo aqui tudo com pressa, mas aí vocês têm calma, vocês fazem mais bonitinho, né? Então, você amarra aí pra mim. Você amarra com mais calma. Deixa eu colocar aqui. Aqui, ó, como vocês viram, ele vai ficar meio reto, né? Vai ficar meio reto aqui em cima. Mas aí, se vocês quiserem dar movimento pra ele, é só passar na prancha, então, no ferro, no sanduicheiro, entendeu? Ó, amarrei aqui. Tem um nozinho aqui, só pra vocês terem mais ou menos uma noção. Olha como é que ficou. Só assim já tá bonitinho, já é uma lembrancinha pra tá dando aí na Páscoa, né? Vou deixar reservado aqui também. Amarrar ele primeiro. Ele vai tentar amarrar ele direito. E agora eu vou vir montando também o nosso coelhinho. Eu vou vir colando aqui a partezinha. Todas as peças, pessoal, eu já sombreei, tá? Eu utilizei o giz pastel para poder fazer todo o acabamento aqui da nossa peça. Eu espero muito que vocês gostem do trabalhinho. Eu fiz com muito carinho pra vocês. Eu passei hoje o dia fazendo pra vocês, pra poder estar gravando aí. Parte do corpinho. Agora eu vou vir colando a parte do meio. Feito esse procedimento, a pintura, pessoal, do rostinho aqui do nosso coelhinho, eu já trouxe pronto, até porque eu já tenho um vídeo também aqui no canal. Então, não tem necessidade de eu estar fazendo aqui com vocês, porque esse procedimento aqui, ele demora um pouquinho, né? Então, já trouxe pronto aqui pra vocês. Mas quem quiser estar ali dando uma olhadinha, né? Eu vou também estar deixando o link na descrição do vídeo. É um meio de acelerar aqui o nosso trabalho, o nosso vídeo, né? E também não ficar com como ficar aquele vídeo chato. Ó, colei aqui, vou vir colando um narizinho.
da orelhinha. Eu amei muito esse molde, cara, eu tô encantada com esse molde. Eu achei muito lindo esse moldezinho. Não é à toa que eu trouxe aquele dali na mesma pegada esse daqui. Só que eu dei uma ampliada, né? Ele tá bem maiorzinho que o outro. Ó, e agora também eu vou dar uma corzinha aqui na orelhinha dele. Dela, né? Tá conseguindo, não? Então vai, deixa que eu dou depois. Ó, tem uma corzinha aqui, tá pronta. Aqui eu utilizei o blush, mas quem quiser pode estar utilizando batom, giz pastel, até mesmo a tinta, tá? Não vai deixar de fazer porque não tem o material. Ó, quase pronto. Agora eu vou vir dando acabamento aqui com a partezinha do cabelinho. Olha, pessoal, que gracinha que é esse moldezinho. Olha o rostinho que a mozinha tá ficando. Dá pra ver aqui? Olha que gracinha. Agora é só você vir unindo ao corpinho, né? Vou centralizar aqui e vou vir unindo ao corpinho dele. Colei aqui. Também fiz essa cenourinha aqui, ó. Vim com meu palitinho de churrasco, né? Contornei ela toda com um giz pastel e vim com meu palitinho de churrasco fazendo risquinhos de dentro para fora. Olha. Não sei se dá pra ver. O mesmo procedimento que eu fiz na caixinha, eu fiz aqui, ó. Agora eu vou vir centralizando aqui, ó, ela. Isso aqui também é opcional. Quem quiser pode estar deixando somente o coelhinho, né? Eu gosto de colocar cenourinha porque é a comidinha dele, né? Vou vir colando aqui a mãozinha também, pra dar a entender que ele está segurando a cenourinha. E o bracinho. Olha, pessoal, que gracinha. Olha, e ele ficou bem grandinho, como vocês podem ver, ó. Eu vou falar aqui a altura do nosso coelhinho. Não posso nem pegar da orelha, não. Vai ficar maior ainda. Aqui, ó. Uns 33 centímetros. A altura e a largura aqui de uma patinha para a outra ficou 28 centímetros. Aqui, pessoal, eu já achei que tá lindo desse jeitinho, né? Olha, que amor. Isso dá pra ver direitinho. Já tá lindo desse jeitinho, né? Só que eu deixei também no molde pra vocês. Eu não sei se vocês vão querer. Ó, eu deixei no molde também esse óculos. Que eu fiz também, ele é de EVA. Eu tô pensando em colar, né? Porque eu sou a doida do óculos, né? Eu boto óculos nos... em todos os bichinhos. Eu achei que ficou muito bonitinho esse óculosinho aqui. Não sei se eu colo, eu tô indo em dúvida. Mas vou deixar reservado aqui, né? Agora eu vou vir tirando aqui o excesso. Todo esse excesso aqui que eu falei. Já secou, já tá mais que bom. Ó, vou tirar aqui o excesso. Vou fazer o seguinte, eu vou terminar de tirar esse excesso aqui e já volto com vocês. Ó, pessoal, já cortei aqui o excesso, agora eu vou vir passando o cola e colando aqui, ó. Já fiz a marcação aqui, né, quando eu fui cortar, então eu só vim colando na marcação. Centraliza direitinho. Fez esse procedimento aqui, ó, ficou coladinho, ó. Agora, o que que eu vou fazer? Pra dar firmeza que a gente tá colando na nossa base, a parte do CVzinho, essa partezinha aqui, pessoal, ela ficou, foi 3 centímetros, né? Por que que eu cortei outra parte, né, e não usei aquela que eu cortei daqui? Porque essa daqui ficou bem pequenininha. E como o nosso coelho, ele ficou bem grandinho, então eu optei em estar cortando outra. Ficou 3 centímetros. Eu vou vir aqui com a minha tesoura. Vou vir cortando aqui na parte do meio. Vou encapar essa partezinha aqui, né? Como eu sempre faço em todos os outros porta-celular meu aqui do canal. Porque isso aqui dá mais firmeza, né? Ainda mais que é com um porta-celular. Se demora até com o tablet serve. Eu vou testar aqui, depois eu mostro pra vocês se vai dar, né? Se vai ficar bem firme com o tablet. Mas eu acho que pra botar o tablet tem que ser um pouquinho maior essa parte daqui, né? Eu acho que pro tablet, você tem que cortar essa partezinha assim um pouquinho maior, pra poder dar mais firmeza, né? Porque o tablet, ele é bem maior, né?
e vou vir encapando aqui, ó, com EVA na corzinha rosa. Vou fazer o teste, qualquer dia eu trago aí. Se vocês quiserem que eu faça um suporte pra tablet, deixa aí também nos comentários que eu vou estar trazendo pra vocês. Ó, vim aqui, ó, tirando o excesso. Eu quero fazer um suporte aqui um tempo já. Agora eu vou vir também com uma tirinha branca, né? Pra dar o acabamento ali. Deixa eu botar aqui. Uma tirinha branca. Mas aqui tá muito quente. Meu Deus! Vou vir dando acabamento. O acabamento eu não vou dar nessa parte daqui e nem na parte de baixo. Só vou vir dando nessa lateral aqui, ó. Somente aqui. Colar aqui e depois eu venho tirando o excesso, né? Tanto de um lado quanto do outro, que sempre sobra. Vem aqui, ó. Pega essa outra tesoura, que essa daqui já tá mais lascada. Esperando, né? Porque senão o vídeo demora muito. Então, pessoal, aqui agora, ó, só vocês virem aqui, ó, eu vou vir colando o nosso coelhinho. Como eu falei, ficou uma peça bem grandinha. Aqui, se vocês quiserem também nessa partezinha daqui, pode vir dando aqueles furinhos que eu sempre dou aqui nos meus trabalhinhos, utilizando aquele furadorzinho. Eu venho aqui, ó, aquele furadorzinho de ferro. Vou passar cola aqui, ó. Primeiro eu vou passar cola no meio, né, porque eu sei que vai pegar direitinho o coelhinho. Depois eu vou ver na onde mais vai pegar. Ó, ele quase pegou o CD, foi todo. E como eu falei, ficou uma peça bem grandinha, né? Eu amei, amei demais, tá? Pra mim tá lindo, muito lindo. Eu amo reciclar. Espero muito que vocês gostem também. Se você tá assistindo o vídeo até agora e não deixou seu like, deixa o seu like, isso ajuda muito aí com o engajamento do nosso vídeo. O YouTube passa a entregar nossos vídeos para mais e mais pessoas. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Se inscreva no nosso cantinho. Olha, pessoal, nossa base pronta. Agora é só vim aqui, ó, colando essa partezinha aqui, ó. Vou vir colando aqui. Vou passar a cola aqui, onde nós não encapamos, por isso que eu não encapei. Vou deixar ele aqui em pezinho. E vou vir colando aqui, ó. Centralizou? Agora é só vim apertando. Poder colar direitinho. Feito esse procedimento aí, pessoal, agora é só vim com a nossa base, né? Agora você vai vir centralizando aqui as peças. Como eu falei com vocês, eu não sei se eu vou colocar o óculos ainda, eu estou na dúvida. Vou vir centralizando aqui. E antes desse procedimento, também tem um rolinho, né? Eu cortei essa tira aqui, o celular não correr. Eu cortei essa tirinha aqui, ela tem de comprimento, ela tem 18,5 e de largura ela ficou 9,5. Eu vou vir fazendo um rolinho. Me esqueci de pegar o palitinho de churrasco. Eu vou dar uma pausa aqui que eu gosto de estar enrolando com o palitinho de churrasco e já volto com vocês. Ó, pessoal, antes de pegar aqui o palitinho pra mim, eu gosto de estar fazendo assim, ó, porque eu acho que o rolinho ele fica melhor, né? Ó, vou vir fazendo aqui o rolinho, eu acho que fica mais apertadinho também, né? Mais firme, melhor dizendo. Olha. E agora é só vim aqui passando a cola. Vou vir aqui tirando o excesso. É cuidado, tá? Com o EVA, com a cola, ele tem uma reação. Queimei minha mão. Ó, fez esse procedimento aqui, né? Eu vou vir dando o acabamento também. Vou passar aqui a cola para poder ficar uma pecinha bonita, né?
minutinho aqui, ó. Vem com a cola aqui. Feito esse procedimento aqui. Mesmo procedimento do outro lado. Vem com a cola aqui. Agora é só vocês aguardar um pouquinho pra cola secar. E é só vir tirando esse excesso aqui. Tanto de um lado quanto do outro. Só vocês vêm tirando o excesso. Mas como eu falei, vocês aguardem a cola secar, porque isso aqui acaba com quatro da pedreira. Ó, feito esse procedimento também. Eu cortei essa tirinha aqui de EVA na cor branca e vou vir dando um acabamento. Lembrando que as emendas sempre vai ficar para baixo, tá? Essa partezinha aqui da emenda vai ficar para baixo para o nosso acabamento ficar perfeito, nosso trabalhinho perfeito. Ó. O Andy pegou meu tablet ali, mas eu acho que não vai dar pro tablet. Por quê? Para o tablet, né? O tablet você não sabe qual é o legado que fala, né? É? Não sabe não. Eu não sei quantas polegadas tem o meu nome, mas eu acho que pro tablet não vai servir não, porque teria que ser um pedaço de CD maior ali pra me colocar na parte de trás, pra poder ficar mais firme, né? Aqui que eu tô falando, teria que cortar um pedaço de CD maior, eu colocaria dois, um de cada lado pra poder ficar mais firme. É, eu vou fazer o teste e qualquer dia eu trago aí. Deixa nos comentários se vocês quiserem que eu trago, né? Ó, rolinho pronto. A emenda vai ficar para baixo. Agora vamos centralizar as nossas peças. Pessoal, eu não vou colocar o óculos, não. Eu mudei de ideia. Mas quem quiser, tá no molde aí e fica opcional, né? Ó, como vocês podem ver, sem óculos. Aí, quem quiser tá colocando, pode tá colocando, tá? Eu vou vir aqui agora centralizando as nossas peças. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma pausa aqui, vou vir colando eles e já volto com o nosso trabalhinho pronto para poder mostrar para vocês, que eu vou pegar aqui meu celular também. Ó, pessoal, ficou pronto o nosso trabalhinho, né? Já colhi aqui as nossas peças. Aí vocês podem estar acertando do jeitinho que vocês quiserem. Ó como é que ficou, olha. Ficou uma gracinha. Aqui eu vou estar mostrando pra vocês com o tablet, né? Antes eu trouxe meu tablet pra colocar aqui. O que que eu acho? Pessoal, deu pra colocar o tablet? Deu. Só que não fica tão firme. Eu vou até tirar aqui pra não estragar o trabalhinho. Só que não fica tão firme como eu falei com vocês. Como o tablet ele é grande, né? Então aqui teria que colocar, né? Uma parte do CDzinho maior, de preferência umas duas, né? Uma de um lado e outra do outro pra poder ficar mais firme, ó. Tá vendo como é que ele dá uma riada? Quando, ó, vou tirar e quando coloca lá, o coelho dá uma tombada, né? Então eu acho que é melhor não tablet não. Só se vocês colocarem, né, maiorzinho ali o CD. Agora pro celular ele fica perfeito, ó. Vou botar aqui, ó. Ó, perfeitinho, ó. Olha que gracinha de lembrancinha. Que coisa linda. Além, né, de vocês estarem como é tema de Páscoa, né? Aqui vocês podem estar enchendo de bis, de bombom, o que vocês quiserem. E depois que acabar a Páscoa, a pessoa ainda dá para poder estar utilizando como porta celular. Eu espero, olha, tô suando muito. Eu espero muito que vocês gostem. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like. Deixa muito like nesse vídeo, né? Me ajuda aí nos likes. E compartilhe com os amigos essa ideia. Eu espero muito que vocês gostem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Vou tirar o celular.